Fala pessoal, tudo bom? Quando eu comecei esse canal aqui, era mais para incentivar, né, as pessoas que queriam consertar seus aparelhos, televisão, no caso específico, né? E incentivar também para que aprendesse eletrônica, né? Porque eu era um já em 2000 e essa, eu tenho essa ideia já desde 2012, mais ou menos. Já naquela época eu já percebia que eletrônica já não é. A impressão que eu tenho até hoje é que eletrônica não é muito o. As pessoas não têm mais tanto interesse em aprender eletrônica. Geralmente quando ela fala em eletrônica é mais conectar peça, pegar alguma coisa que já está pronta, um projeto pronto. O que não é exatamente um demérito, né? Às vezes isso facilita, economiza tempo, né? Você não precisa estar aprendendo coisas desnecessárias, vamos dizer assim, né? Depende do objetivo da pessoa. Mas o objetivo do canal era esse, né? Eletrônica mais diria que básica, uma coisa assim que englobasse a eletrônica toda, né? Desde conceitos mais básicos até conserto de aparelho. Conserto de aparelho você já tem que saber, eu acho que já é o ápice da eletrônica, você saber consertar um aparelho. E claro, como objetivo, como eu mexo muito com televisão, né? Mexo muito com televisão, gosto de televisão, acabei me especializando mais nessa área aqui, o canal também, né? Televisão, aprender eletrônica ou televisão. E só que vocês podem ver que tem pouca teoria, a gente faz aqui mais a parte prática, né? E eu vejo também muitas pessoas que querem, às vezes querem economizar um dinheiro, 100, R$ 150 aí de um técnico para consertar a sua própria TV. Isso, nesse caso, eu desencorajo, porque você pode estragar mais sua televisão, queimar coisas que não estavam queimadas, destruir alguma trilha, escapar uma chave, alguma coisa do tipo. Pode se machucar também, porque você pode levar choque, a televisão é pesada, às vezes não tem nem a dimensão exata do peso de uma televisão, né? Ou seja, pode piorar a situação. Mas se você realmente quer aprender eletrônica, seja com televisão ou não, aqui no caso eu tô partindo do princípio de conserto de televisão, eu acho que é extremamente válido. Só que, obviamente, não, eu não recomendo que você aprenda na sua televisão, muito menos em televisão de clientes. Tem pessoas que aprendem eletrônica consertando aparelho de clientes aí, computadores, você vê muito isso. E isso aí é uma coisa totalmente abominável, né? Se você não tem experiência e quer começar alguma coisa, o ideal seria você fazer um estágio em uma assistência técnica, né? Alguma coisa assim, que vai ter alguém para te instruir e não ficar quebrando as coisas dos outros. Mas se você tem um tempo aí, você quer fazer mais por hobby, diversão, você pode já começar, por exemplo. Que nem é o intuito desse vídeo aqui, ó. É pegar uma televisão na rua, que nem essa aqui eu peguei na rua, a gente já vai ver melhor ela. Ou você pode comprar uma televisão baratinha, ou de repente você conhece alguém que tem uma televisão que tá meio ruim, ou mesmo que esteja funcionando, você já se vai se acostumando com a eletrônica. Não é, realmente não é o jeito ideal você pegar da prática e ir pra teoria, né? Pegar uma televisão, o que que tá acontecendo, e você estudar a teoria. Geralmente o ideal é o contrário, né? Você faz teoria e vai pra prática. Você vai da prática pra teoria, você meio que fica batendo cabeça, né? Então aumenta as chances de erro. Mas assim, é mais prazeroso do que você pagar teoria e depois vai pra prática. Teoria e prática. Então, como. Principalmente pra quem tá mais descompromissado, né? Mais um hobby, acho totalmente válido partir da prática pra teoria. Então, o que a gente vai fazer hoje aqui? Eu vou mostrar pra vocês essa televisão que eu achei na rua, não paguei nada por ela. É só pra gente fazer isso aqui mesmo, porque ela tá bem detonada. Nosso intuito não é recuperar a televisão, desculpa, gente. Não é recuperar a televisão. Não é recuperar a televisão, então qualquer sujeira serve, né? Qualquer sucata pra gente serve aqui, a gente vai conseguir mexer bem nessa televisão aqui. Agora, quando você for pegar a televisão. Uma televisão na rua, eu vou mostrar uns detalhes aqui que é bom você prestar atenção para não trazer um lixo, né? Muito grande. Um lixo muito grande para casa, então. Para sua casa aí. Então vamos lá, vamos ver essa televisão aqui mais de perto um pouquinho. Bom, então essa televisão aqui foi a que eu achei na rua, né? Tava abandonada. Vai servir bem pro nosso caso aqui, ó. Ó, as coisas que você tem que observar numa televisão antes de pegar ela, né? Se você quiser tentar recuperar. É, verificar se ela tem aqui os conectores, às vezes fica na parte de trás, né? Às vezes fica na parte da frente. Ver se ela tem os botões. Esse aqui tá faltando o botão, mas é só a capinha dele. Ó.
Isso já dá um indício que a televisão tá boa por dentro, né? Observar se não tem uma mancha no tubo, porque se o tubo quebra, ele aparece uma mancha, geralmente, às vezes não aparece. Às vezes a mancha ela fica distribuída pela tela e olhando assim não parece. Ou às vezes pode ser até, dependendo de como que quebra o tubo, nem forma mancha. Mas assim, se ele tiver manchado, já descarta na hora, porque o tubo tá ruim, né? Ah, um outro problema, outra coisa que tem que observar também é na parte de trás, ó, como é que a TV tá zoada, ó. Tá vendo? Isso aqui não tem nem recuperação mais. Detonaram ela de forma. Isso aqui provavelmente ficava em algum comércio, né? E aí. Nossa, essa televisão aqui é de 20 polegadas. Televisão de 20 polegadas, tela plana é pesada, viu? Aqui, outra coisa legal também de se observar é se tem a entrada de antena e se tem os outros conectores, porque se tem essa conector de antena, então a placa tá lá dentro, né? Pelo menos a placa tá lá dentro, a gente já sabe disso. Então a probabilidade de estar completa é muito grande. Se não tiver esse aqui e só tiver os botões do painel lá da frente, pode ser que não tenha a placa, porque às vezes os botões e a placa principal são placas diferentes, né? Então é sempre bom observar, principalmente esse cara aqui. Aqui a televisão, né? Modelinho, ó, HPS 2185. High Performance Screen, que é o HPS. Nunca sabia disso, descobri há pouco tempo. High Performance Screen. Interessante, né? Eu não sabia disso. Bom, agora a gente vai abrir essa TV. E ainda tem um último passo pra gente saber se a gente vai conseguir fazer alguma coisa com ela, que é se a defletora tá aqui. É difícil a gente ver se a defletora tá lá dentro. Algumas TV até dá pra ver, mas essa aqui no caso não vai dar pra gente ver não. A gente vai ter que abrir. Às vezes o cara ele. Eu não sei o que que passa às vezes na cabeça da pessoa. Que às vezes ela deixa tudo dentro, mas tira a defletora. Então, sei lá, ela tira a placa da televisão, que é um pouco mais fácil de detectar, e fecha a televisão e faz de conta, parece até que não aconteceu nada. Eu até imagino que seja pra não ter que jogar fora duas peças, né? Você joga fora uma peça só. Mas assim, só tirar a defletora e fechar ela direitinho, eu acho uma coisa meio bem estranha. Mas assim, não tendo mancha e tendo os botões na frente e atrás, provavelmente a televisão está completa. Vamos ver se ela já está funcionando. Espero que não, né? Espero que esteja quebrada para a gente mexer na televisão. E também eu quero fazer um episódio de Destruir a Televisão pelo bem da ciência, né? Que é clássico aqui. Acho que só tem dois episódios. Mas é para a gente tirar alguma peça. Não sei se vai dar para fazer em televisão tela plana. Talvez não dê para fazer. Porque a televisão tela plana tem muito pouco componente. Mas alguma coisa a gente brinca, tá? Então, como essa televisão tá destruída, a gente pode até fazer algumas coisas mais ousadas. Então, mas vamos deixar de papo, vamos abrir a televisão, vamos ver como que ela tá por dentro. Bom, dando uma olhada, a primeira coisa que a gente faz é olhar a televisão, né? Ver se não tem nenhum componente estragado, que a gente pode dar um indício de onde tá o problema. Ver se não tem resistor estourado, circuito integrado estourado, vertical às vezes estoura. Tá bom. Aparência dele, né? Beleza, não se põe na mesa. Capacitores. Não tem nenhum estufado. Mas as 311 esses capacitores aqui, ó. É da Suscon. Acho que é Suscon. Eles são horrorosos, horríveis. Péssima qualidade. Você pode ver, sempre acha um desses aí numa televisão jogada fora e placa. Sempre tem esses caras estourado. Tem gente que fala que defende, né, a tese que são todos iguais, mas eu particularmente acho que tem os bons e os ruins. Mesmo os capacitores chineses têm os bons e os ruins. Ou os menos ruins e os ruins, né? Conforme for. Esse daqui, por exemplo, é um dos ruins. Esse cara aqui é sempre um suspeito. Esse cara aqui, no caso, é o da fonte, né? Que vem da fonte. Mas enfim, eu dei uma verificada no transistor da fonte. Mais uns de potência, né? Na ponte retificadora, na fonte, horizontal. O vertical não dá pra gente ver muita coisa, né? E assim, aparentemente tá tudo ok. Daria pra gente ligar a TV na tomada, né? Então vamos lá.
Chave geral ligada. Bom, quando a gente liga assim na tomada, essa TV eu acho que não tem LED. Já não tem um LED assim aqui, ó. Não tá acendendo LED, ó lá. O fusível não tá estourado. Às vezes quando o fusível estoura, geralmente é a placa que tá com problema. Eu acho que esse protetor tá estranho, hein? Esquisito, né? Esse cara aqui, ó. É assim mesmo, será? Não sei. Bom, não tá ligando o LEDzinho, então provavelmente a televisão não vai ligar. Eu vou apertar um botão aqui, sempre com muito cuidado, né? Não. Não tá ligando, não. Tem que tomar cuidado porque esses dissipadores nem sempre são enterrados, né? Às vezes eles podem, principalmente vertical, por exemplo. Geralmente ele fica na contenção em cima dele, 20, 30, às vezes até mais volts, né? É, mas a TV não tá ligando não. Parece que nem o standby, né? A gente pode medir tensão. Também pode se. Já pode já logo trocar os capacitores aqui. Apesar que se não tá ligando o standby. Eu tô sem o. O multímetro tá aqui. É que também pra gente medir aqui, eu não sei onde a gente pega pra medir a fonte aqui. O que que a gente vai fazer aqui? Vamos pegar o esquema da fonte e medir o B+ dela. Que seria. O B+ não, né? Seria a retificação aqui da fonte aqui. Ver quanto que tá nesse capacitor aqui, ó. Medir quanto que tá nesse capacitor aí. A tensão pode dar nos indícios se o capacitor tá bom ou não. Se a tensão estiver abaixo da fonte aqui nesse capacitor, ele pode estar com problema. Pode até ser um problema aqui nos diodinhos, né? Com fuga, alguma coisa, mas esse cara também é um suspeito. E tem que dar uma olhada na tensão de standby. Essa TV aqui deve estar com problema na tensão de standby. Vamos pegar o esquema dela, vamos dar uma olhada. Tá aqui o esqueminha. Essa TV aqui é bem chata, a fonte chaveada é bem chata de mexer. Talvez seja um bom modo de começar a mexer em TV, gente, mas. Aí eu medi aqui a tensão no pino 1, ele não fala nada de tensão. Tá medindo 150 volts, não tá muito estranho não, tá aceitável. Agora, o que pode ser o problema aqui? Que é um mistério, né? De repente vale até a gente dar uma olhada se alguém na internet já não teve esse problema, né? Que a gente vai ter que sair testando todos esses componentes. Eu já testei algumas coisas aqui. Já testei esse cara, já testei alguns resistores aqui na placa mesmo, né? Não achei nada ruim, não. Agora, o que eu achei estranho é isso aqui, ó. Eu tava dando uma olhada nos componentes, né? Medindo eles. Olha esse resistor aqui, como tá encostado na. Não sei se ele chegou a estar encostado. Porque é estranho, né? Se ninguém mexeu nas TV e ela tava funcionando. Ele tá muito perto aqui, ó. Esse resistor aqui tá muito perto. E também esse capacitor aqui, ó. Se a gente for ver, ele tá um pouquinho estufado. Mas eu acho meio difícil esse problema dele, viu? Eu vou dar uma olhada onde que ele. Esse aqui é o C829. Até esqueci de olhar ali no esquema do que ele é. Mas em princípio eu não consigo ver nem qual que é a tensão dele. Trabalho sem voo, sem. Ah, 160, 33 para 160. Pode ser até que seja ele o problema, viu? Pode ser. Eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar ele, vamos ver se. Vou trocar na sorte, né? Vamos trocar ele, vamos ver se. Ah, eu medi a tensão aqui nesse capacitor. Ah, eu falei, né? Tá 150 volts. É só coincidência aqui, né? Com 150 micro. Mas eu vou trocar esse cara aqui, vamos ver se vai acontecer alguma coisa. Bom, pessoal, veja se tá podre ou não o capacitor. Totalmente, né? Esses capacitores de 160 das televisões de tela plana são muito ruins. Ele sempre estraga. Esse aqui é um Geluxon, que também é uma porcariazinha, né? Não são confiáveis, mas você acha bastante deles por aí, até que.
Até que às vezes eles duram, mas assim, esses de alta tensão aí, mano, é porcaria. Aqui, ó, tá trocado. Esse outro cara, ele faz a mesma função ali. No momento vou deixar ele, mas. Acho que eu podia até ter te trocado, né? Ah, vamos ligar assim, já tô gravando mesmo. E vamos ver quem que é esse capacitor. Esses de 160, ó. O que eu troquei foi esse cara aqui, ó. Ele vem aqui da. Vem direto aqui da. Da fontezinha, né? Ele faz uns 118 volts aqui que vai pra vários circuitos aí da televisão. E o outro capacitor é esse aqui. Pode ser que ele também esteja meio ruim, né? Mas vamos ligar? Vamos tentar ligar. Deixa eu pegar o plug. Cara, já pensou se funciona? O vídeo seria um desserviço. Ah, mas não funcionou não. Aí, ó, não funcionou não. Podia até medir se tem 118 volts aí, né? Olha, eu dei uma pesquisada na internet e já me desanimei, porque o pessoal fala que o problema é quando essa TV quando não liga, nem o LED. É esse cara aqui, ó. Esse cidadão aqui, ó. Que é o Czinho que oscila a fonte. Oscila, né? Regula a fonte. Então. Já pra gente já fica bem ruim. Eu testei esse cara aqui, tá bom. Bom, o que não resta agora é sair medindo tensão, né? Então, vamos verificar se essa fonte tá funcionando. Porque, assim, se você for ver na internet, fala que esse Czinho tá estragado. Mas vamos comprovar, né? Bom, medindo aqui no aquele capacitor da retificação, nós temos a tensão correta. Agora, se a gente for medir. A tensão de B+, tem que dar mais ou menos 100 volts, de 100 a 120. Aqui a gente vai ter que ver, deixa eu só pegar onde que é o capacitor, é aqui. Ó, nós vamos ter. Ó lá, peraí, deixa eu pôr mais pra cá, ó. Vamos medir aqui. Peraí, deixa eu achar o capacitor aqui, ó. Olha lá, 102. 102 volts. Então, legal, né? A fonte, ela estava. O primário dela está legal, né? Então, eu quero medir agora as outras fontes. Ela tem a fonte 16, né? 16 volts. Deixa eu ajeitar aqui. Bom, turma, então, uma vez que a gente já verificou que não tem curto em elementos de potência da televisão. E o B+ está funcionando, que é esse cara aqui, ó. A gente mediu 100 volts, mas se eu não me engano, 100 volts para essa televisão em standby é ok. O que que a gente vai fazer? Assegurar que está sendo alimentado o chipset da televisão, que é esse cara aqui. Que é o que faz, às vezes até o pessoal chama que faz tudo, né? Porque ele faz tudo mesmo, ele faz o processamento de imagem, de áudio. Aqui no caso dessas televisões planas, ele faz até o processador, né? A gerenciamento de memória, de canais, de volume, enfim, tudo, né? De contraste, brilho da imagem, faz tudo, literalmente faz tudo. E também gera os pulsos para o horizontal. Então, se ele não estiver sendo alimentado, a televisão não vai funcionar mesmo. Pode esquecer, pode estar tudo certinho que a televisão não vai funcionar. Então, vamos assegurar que ele está sendo alimentado. Para isso, como ele é alimentado pela aquela fontezinha de 3v3 que a gente viu aqui, né? Então vamos ver essa fonte de 3v3 se ela está funcionando. Para isso a gente mede a tensão de 3v3. Se não tiver a tensão de 3v3 ou ela estiver alterada, baixa ou mais alta, a gente vai ver, vai fazer a verificação aqui desse diodo Zener aqui, que é crítico nessa TV, né? Nessa TV não, nessa fonte. O transistorzinho, né, também pode ter dado algum problema no transistor. Nos capacitores, às vezes ele não está filtrando direito, essa tensão pode cair. Nesse resistor, tá vendo? Resistor de potência, que ele provavelmente aqui ele vai. Ele, ah, quer dizer, ele regula a corrente, né, para o Zener funcionar. E também ele vai ajudar a dar uma queda de tensão aqui para aliviar um pouco aqui o transistor. Então, aqui vai ter uma tensãozinha menor que 16 volts. Não, eu não sei exatamente aqui, mas é alguma coisa acima de 5 volts. Pode ser. 7, 8, 10 volts, alguma coisa assim. Mas tem que ter uma tensão entre 18 e 5 volts, alguma coisa assim.
Se não tiver nada aqui ou tiver muito baixo, pode, esse resistor pode estar aberto. E se a tensão aqui também tiver muito baixa, além desses componentes que eu acabei de mencionar, pode ser que a gente tenha algum curto aqui para frente. Apesar que eu acho que a única coisa que. É, tem alguns circuitos, depois a gente analisa, né? Se tiver baixa essa tensão, a gente analisa. E se também temos que ver que essa tensão aqui esteja ok, né? Esteja 16 volts, porque se não tiver 16 volts aqui pra frente não vai funcionar mesmo. Então, se não tiver essa 3V3, a gente volta para 16 volts e analisa a fontezinha dela, que é bem simples. Ela vem aqui do transformador da fonte chaveada, ela faz uma retificação, então a gente tem que ver se esse diodo tá bom. Tem esses ferritezinhos, né? Acho que é ferritezinho, se for ferritezinho não tem grandes problemas. De dar problema, né? Capacitor, às vezes ele tá meio. Ele tá gasto, ele tá ruim, pode ser que não filtre direito. Tem um indutorzinho aqui também que ajuda a filtragem, né? Então a gente tem que analisar todas essas coisas aqui. Então, verificar se o 3V3 está funcionando. Se tiver ruim, a gente volta aqui para 16 volts e faz uma verificação aqui da fonte. É basicamente isso que a gente vai fazer agora para se assegurar que o chipset está funcionando. Então vamos fazer essa A fonte verificação de agora. 3V3 ela vem aqui dessa fonte 16, mas no nosso caso ela está um pouco baixo. Deixa eu colocar mais perto. Aqui ó, tá com 12 volts. A gente precisa descobrir o que que é que tá, por que que tá com 12 volts. E aqui na fonte do, esse aqui é o resistor que entra aqui na fonte de 3V3, né? Esse cara aqui ele tá até meio enegrecido. Ó, entra de um lado, entra 12. Do outro tá saindo só 2, 2,6. É, deveria ter mais tensão, né? Porque só com 2 volts não vai conseguir gerar os 3V3. Então pode ser que a gente tenha um problema aqui nesse circuito aqui, ó. Do 3V3, mas assim eu já verifiquei. Tá tudo bom, tem o diodo Zenerzinho aqui. Ele não tá ruim, não médio ruim. Não médio ruim, né? E esse outro diodinho que tem para em série com ele também não. E o transistor também não aparenta estar ruim não, tem, aparentemente não tem nada ruim. Eu vou dar uma testada nesse resistor aqui. Mas é estranha essa fonte, a gente tem que descobrir porque que essa fonte aqui tá meio baixa. De 12 volts. Eu dei uma verificada nesse capacitor, ele em princípio não está ruim não. Que é a que faz a retificação dos 16, né? De repente vale a pena a gente mexer nele. Então a gente já conseguiu verificar que o defeito é aqui na. Tem alguma coisa aqui nessa linha aqui. Ver o que que tem amarrado nesses 16 volts aí. E dar uma checada aqui. Eu quero checar esse resistor aqui para ver como é que É, ele as tá. coisas estão complicando para essa TV aqui, viu? Porque se a gente for medir aqui no regulador aqui do 3V3, né? Que é esse transistorzinho aqui, aqui, ó. A gente vai ver, ó, a outra ponta do tá aqui no terra, né? Aqui tá o transistorzinho. Se a gente for medir aqui, ó. Aqui, tá em curto. Ele tá meio xoxinho aqui, ó. Mas, ó, tá em curto, tá vendo? Então, a saída do 3V3 tá em curto. É, eu fiz a medição do transistor. Fiz a medição dos diodinhos, tão legais. O que tá em curto aqui, ó. É o emissor, né? Não. Ah, agora não recordo. Agora não recordo. Mas enfim, a gente vai ter que caçar aqui o que que tá em curto aqui nessa linha do 3V3. Vamos ver o que que pode ser? Vamos dar uma olhada no esquema. Então, dando uma olhada aqui no esquema, a gente pode ver que o 3V3 ele vem daqui, né? Conforme a gente viu, do 16 volts, que vem ali da fontezinha, aqui, que tá baixo, que a gente viu que tá baixo, né? Ele vem aqui pro 3V3. Esse 3V3 aqui que tá em curto, né? A gente viu, mediu, tá em curto. Aqui tá o Zenerzinho, tudo. E agora, para onde vai esse 3V3, né? Qualquer coisa que tiver aqui pode estar em curto. Ó, se a gente for ver, não tem muita coisa ligada nele. Nós temos esse daqui, né? Que ele vem aqui pro H-out. Aqui ele vai pro processador.
E aqui para baixo, ó, ele vem aqui ligado num resistor de 1K. Então, pra gente ter um curto nessa linha, a gente tem que estar um curto nesse 1K. Ele tá o curto com terra, né? Então ele tem que estar curto com 1K. Esse resistor tem que estar em curto. Esse aqui já é um curto, né? Essa bobininha. E tem que estar em curto tudo isso aqui, ó. Mas esse, aliás, ele vem daqui, ele pode estar em curto com esse capacitor aqui, ó. Mas tá vendo? São três peças em curto. Entre elas dois resistores. Então, probabilidade é baixa. Tem que testar, mas é baixa. Ele também entra aqui, ó. Nesse 3V3. Que ele vai pro standby, que ele vai pro processador. Aí aqui ele vem, ó, tá vendo? Já tem um resistor e tem um transistor. Então tem que estar tá queimado esse resistor e esse transistor. Também é bem improvável. O que mais temos pendurado nele aí, ó? Temos a memória. No 3V3 tem que estar em curto também a memória e o diodinho. Aqui vamos só dar uma. Oh, caramba, vamos dar só uma passada, mas eu acho que não tem mais nada ligado. Pelo menos não diretamente. Acho que tem um outro lugar. Aqui, ó. Tem um resistor aqui, tá vendo? Ele teria que estar em curto esse resistor pra estar em curto com terra. E aí acho que mais nada. Aqui é 5 volts, 5 volts, 9 volts, 8 volts, 180, 5, 12, não tem mais nada. Além do processador. Ó, aqui tem umas entradas de 3V3, mas ele vai pro. Esse aqui no caso ele vai pra proteção aqui da escrita da memória. E ele entra aqui também na. Ah tá, no processador. Provavelmente ele faz um controle de leitura, acesso e leitura aqui. Mas ele teria que estar em curto esse 4K7 aqui, né? Ele tem esse outro 3V3 aqui, ó. Ele tem esse 3V3 com resistor aqui e tem esse 3V3 aqui. Ele passa por esse indutor, uns capacitorzinho de filtro, e entra aqui no processador. O indutor é um curto, né? É um fiozinho enrolado, então ele vai se comportar como um curto, medindo a resistência. Para esse outro lado, ele também vem um indutor, e vem para cá e entra no processador aqui. É um filtro, esse indutor é um filtro. Junto com esse capacitor, um filtro indutivo capacitivo, né? Então, aqui a probabilidade de. Como eu só tenho o 3V3 e o indutor, que é um curto, de estar em curto o processador é muito alto. A gente tem uma outra ligação aqui também, ó, que vai para a alimentação do próprio processador. Então, o que que a gente pode fazer aqui? A gente pode remover esses indutores, caso eles tenham na placa, né? Ou deve ter um jumper, talvez. E verificar se some o curto. Se sumiu o curto, problema com certeza é no processador. Chipset ou microcontrolador, né? Tem vários, sei faz tudo, tem vários nomes aí. O pessoal chama de vários nomes. Mas a suspeita recai então sobre a memória e o processador. Então o que eu vou fazer? Eu vou dar uma verificada aqui na memória, que é bem simples, né? Dá até pra medir aqui, ó, se ela tá em curto, porque como a gente tem um. Nem precisa tirar ela, né? Tem aqui um diodinho. A gente consegue medir aqui. Mede o diodinho também. Mas é difícil. Eu acho que tô achando meio difícil a memória por causa desse diodo aí. Mas pode ser. E aí depois a gente vem aqui, arranca esses indutores e vamos ver se volta a Bom, Fernando, tensão eu ali. como tô meio confiante, eu já acabei cortando mesmo os indutores ali, ó. Cortei eles. E aí? Façam suas apostas aí. Será que saiu curto ou será que não saiu? Ó, vamos medir aqui, ó, onde tava dando curto aqui, ó, na saída do 3V3, né? Parece que saiu curto, né? Ó, tá ligado aqui, ó, pro terra. E aqui, ó, já não tem mais curto. Olha lá, a gente coloca aqui a ponteira, ó, não tem mais curto. Mas e aí, será que se a gente ligar na tomada aparece 3V3? Deveria, né? Então a gente pega. Deixa eu ligar ela aqui na tomada. Tomada. Vou fazer sem cortes, pra vocês verem. Liguei. Bom, vamos medir aqui na saída do 3V3, já tá ajustado pra tensão ali. Ó, quem tá ali, ó.
3V3. E ali nos 16 volts. É que aqui eu tô depois do resistor, ó. Tem 14. Deixa eu pegar no resistor aqui. Na 14 também, porque tá sem carga o circuito. Carga baixinha. Aí, 14,5, mas a gente já pode ver, ó. Tá a tensão de 3V3. Apareceu a tensão de 3V3. Quer dizer que o curto sumiu. E quem estava zoando a nossa história aqui era o processador mesmo. Então, esse 3V aqui tá com o processador queimado. E é isso, né, turma? Findou. E vocês teriam conseguido achar esse processador queimado? Vamos ver então aqui um pouquinho dos datasheets. Aí a gente já vai conhecendo os circuitos integrados, né? Ó, temos esse TDA1517, que é o CI de áudio. Esse, na verdade, esses TDAs, eu não vou dizer especificamente o 1517, mas os TDAs eram muito comuns também em placas de som de computador antigo, né? Aquelas placas mais antigas. Você vai ver que você pode encontrar uns TDAs, tem uns TDAs específicos para. Então, eu não vou dizer específico para a placa de vídeo, mas tem uns TDAs que eles têm um pino extra que você liga e desliga ele. Acho que a saída, um mudo, alguma coisa assim. É bem interessante. Eu não sou muito especialista, né? Vamos dizer, em placas de som, mas é bem interessante esses TDAs aqui, tem qualidade muito boa. Então, essa mais aqui na nossa televisão, né? A gente pode ver, ó. É um TDAzinho, ele funciona com 12 volts. Essas coisas são interessantes assim, a gente observar, né? É fácil de achar ele no esquema, onde ele se localiza, porque nós temos os altos-falantes. A gente pode observar que ele é estéreo. Eu tenho o datasheet dele aqui, ó. Opa! Eu acho que é o primeiro aqui, vamos ver. Aqui. Ó, ele é um amplificador estéreo de 6 watts, né? Estéreo, dois canais por 6 watts. Dá pra montar um amplificadorzinho legal com ele, né? Aqui fala as características, né? Ganho fixo, saída de potência elevada. Ele tem. Aqui, standby, olha. Você consegue deixar ele em standby, alguma pinagem que você consegue deixar ele em standby. Ou mudo, né? Provavelmente economiza energia. Ó, ele tem proteção contra a inversão de polaridade. Proteção térmica, se ele esquentar muito, provavelmente ele deixa de funcionar, ele desliga, né? Tem proteção contra descarga eletroestática. Também é uma coisa muito interessante, né? É bem interessante, ó. Ele pode funcionar até com 14 volts, mas isso aqui é um. Ah, não, desculpa, com 18 volts, até 18 volts, mas nunca é bom deixar ele no 18 volts, porque já é. Você diminui a vida útil e qualquer coisa que. Qualquer ripple que tiver na fonte, você já vai estar tá forçando muito ele, né? Então é sempre deixar ele um pouquinho menos aqui, ó. Ele fala que o típico é 14 volts, então é uma boa medida, 14,5. A CCE tá usando em 12 volts também, não tem problema, porque o mínimo é 6. Então ele vai funcionar sem problema nenhum. Talvez tenha. Talvez não. É, ele vai. Você vai diminuindo a tensão de alimentação, ele vai diminuindo a potência de saída. Então ele pode aumentar um pouco a distorção e tal. Mas é, você protege o circuito integrado. Às vezes você não precisa usar os 6 watts do circuito integrado, né? Você pode usar um pouquinho menos também. Se você quiser um de 6 watts, aí você procura um maior, um de 10, que forneça até 10, e usa só os 6, alguma coisa assim. Ó, aqui temos corrente de quiescente, né? Corrente de standby. O que mais que temos de interessante aqui, ó? Essa potência de saída. Impedância de entrada, ó, 50K, até que é bem alta. 50K de impedância de entrada é alta. Ó, se você colocar ele em um alto-falante de 4 ohms, ele vai ter uma distorção de meio por cento e vai ter uma saída de 5 watts. Meio por cento é. Eu acho que talvez fique um pouco ruim aos ouvidos. Isso se você estiver alimentando ele com 14,4 volts, né? Aqui, ó. Essa tabela aqui, ó. Essa linha aqui, essa coluna, na verdade, né? Ó, se você tentar extrair os 6 watts dele, você vai ter uma distorção harmônica de 10%. Isso aqui é inaudível. Apesar que tem gente que goste, né?
Mas não vamos entrar nessa discussão aí. Aqui tem o diagrama de blocos, a saída. Você tem a entrada, ó, não inversora, você tem a saída, o que que vai entrar o sinal. Rejeição de ruído. O GND, a alimentação, o GND do sinal. E a saída 2, né? É interessante. E geralmente o fabricante, ó, aqui tem as pinagens, ó, no caso a gente tá usando essa daqui, né? É interessante que o fabricante, ele tem interesse em vender o... Ó, aqui é os limites máximos, tá vendo? 18 watts. Como ele tem interesse em vender o componente, ele vai explicar tudo que você precisa. Ele dá até circuitos para você utilizar ele sem ter que ficar esquentando a cabeça. Ele já te dá pronto, né? Será que tem esse aqui? Será que tem? Aqui, ó. Ah, com certeza, né? Se você quiser comprar um deles e usar no seu projeto, né? Fazer um projeto com ele, ele já te dá toda um circuito padrão aqui, ó. Um capacitorzinho na entrada, né? Para filtrar o nível médio, 220 nanos. Alimentação. Aqui não é alimentação, não. Aqui é uma estabilização de alguma coisa, ó, de 100 micro. Standby, se você quiser utilizar o standby, você liga o pino 8 na tensão de alimentação. A entrada 2, ó, aqui a saída também, ó. Ele recomenda usar um capacitor de 100 micro para proteger o alto-falante também de níveis médios. O terra do sinal, né? O terra da saída do amplificador. Provavelmente são ligados. Internamente eles devem ser ligados, mas ele deve ter algum cuidado. Ele tem algum cuidado especial, né? Aqui, se você quiser montar a sua própria placa, né? Quiser fazer um projeto com ele com uma placa, ele te dá as dimensões. Eu acho que não tem mais nada aqui. É, aqui ele dá umas recomendações de solda, né? Pra você soldar, como que você vai fazer a solda, soldar rápido e tal. É interessante ler isso aqui com calma, né? É bem interessante. Tem que saber inglês, não tem jeito, né? Mas não é. Às vezes pode pegar algum termo técnico que é mais corrente, é mais difícil, né? Ó, corrente, switch on. Às vezes tem uns termos mais complicados aí, mas nada que com a experiência você não pegue o traquejo dele, né? Ó, o que mais que eu tenho aqui, ó? Isso aqui, o que que é isso aqui? Abri ele, eu não sei nem o que que é. Acho que não é nada não, acho que é besteira. Sei lá o que é isso. Esse aqui é o vertical. STV 9325. Se você começa a mexer em transmissão, você vê que esse circuito integrado é extremamente comum. É igual aquele. É que nem os LAs que tinha nas TVs antigas, né? 3840. Mas será que a gente consegue ainda refinar aqui o nosso, as nossas medições? Com certeza, né? É, como a gente está fazendo um trabalho de pesquisa nessa televisão aí só para ver, só para aprender, né? Vamos dizer assim. Se fosse consertar seria melhor, mas já que a gente já viu que não dá, vamos aprender o máximo que der, né? Então, a gente viu que a gente desconectou esses três caras aqui, então abriu, tirou, saiu o curto, né? Então, mas será que são os três mesmo que está em curto? E outra, a gente sabe que daqui para trás não está em curto, mas daqui para frente está em curto. Então, o que que nós temos aqui? Além do processador, temos capacitores. Esses capacitores eventualmente podem entrar em curto, apesar que 3v3 dificilmente vai entrar em curto um capacitorzinho aqui, levando em consideração que eles não são tão velhos, né? Mas assim, probabilidade sempre há, né? Aquele 1%. Então a gente tem que analisar. Vamos ver se a gente consegue achar. Vamos medir assim, vamos medir no 61, no 59 e no 66, que são que está pendurado aqui. Vamos ver se realmente tem o curto aqui. Se realmente tem curto. Pela lógica deveria ter, né? Porque se a gente desconectou aqui e saiu o curto, então se a gente. Então o curto deve ter daqui para lá. Será que isso realmente está acontecendo? Ó, aqui tá o chipzinho, né? Ó, vamos medir. Aqui tá o. Deixa eu ver, o 64 tá aqui. Opa, encostei no terra. Então é 64, 63, 62 e vai descendo. Ó, 64, 63, 62. O 62 ele tá em.
em curto com terra, mas ele é um terra provavelmente interno, que é o terra do, se não me engano, do cristalzinho. Depois a gente pode dar uma olhada. Então a gente tá no 432, agora 61. Ó, 61 não tá em curto. É uma das alimentações. 60, 59. 59 também não tá em curto, não. Então se não tiver um curto. Desculpa. Se não tiver um curto aqui no. Nesse cara aqui, ó, a gente mediu. Aqui, esse aqui tava em curto, mas ó, é o GND do oscilador. Apesar dele não estar ligado a um terra aqui por fora, provavelmente internamente ele deve estar ligado, porque é a terra, né, GND. Aí a gente mediu 61, não achamos curto, então não tem curto nessa linha. E o 59 também não tem curto nessa linha. Só nos restou ter curto aqui. Se não tiver curto aqui, aí a gente tem que começar tudo de novo, porque a gente tá fazendo uma besteira, né? Porque se não tem curto aqui, não tem curto aqui, como que a gente tava medindo o curto antes? O curto tá em outro lugar, a gente fez besteira. Então vamos medir aqui no 66, vamos ver se tem um curto. Se tiver curto aqui, pode ser curto no chip, pode ser curto nesses dois caras aqui, num desses dois caras aqui. Então a gente vai, se houver curto aqui, a gente vai tirar esses dois caras e vamos medir o circuito. Então vamos lá, né? 65, 66. Opa, tem curto aqui no 66. Então a gente já tá cercando o problema, né? Provavelmente, como eu já falei, é o chip, né? Porque o capacitor é mais provável que o chip dê problema do que o capacitorzinho ali. Um problema de curto, porque a tensão baixa, corrente baixa. Não é esperado, a menos que o componente se realmente seja de muito, o capacitor seja realmente de muito baixa qualidade. Apesar que eu já tô vendo uns SMD aqui, eu não gosto de SMD não. SMD entra em curto muito facilmente. Eu não tinha reparado nisso. Será que. Qual que é o. Vamos dar uma olhada aqui se é um deles? A gente olha já, porque eu não vi, eu não cheguei nessa etapa. Olha, é o 707 e o 706. Bom, o 706 não pode ser SMD, né? É o eletrolítico. Mas o 707. Eletrolítico. Ele é um pouco mais difícil de dar problema de curto-circuito. Ó, o C707 é esse cara aqui, mano. Será que se a gente tirar ele vai voltar? Eu vou fazer o seguinte, como eu não vou conseguir. A minha intenção era cortar, né, a perninha do capacitor, mas aqui eu vou ter que soldar mesmo, não tem jeito. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar esse cara. Não, vamos fazer por partes, vai. Eu vou tirar esse cara, vamos ver se vai sumir o curto. Vamos lá. Bom, turma, façam suas apostas aí, ó. Já tirei ele da jogada aqui, ó. Levantei ele, 707. Olha só, façam aí suas apostas, né? Mas eu já vou dando uma dica que capacitor SMD é bem razoavelmente comum, é bem suspeito para dar curto-circuito, né? Então aí façam suas apostas aí, ó. Ele tá desse lado aqui, a gente liga o processadorzinho nesse lado aqui. Eu medi no processador mesmo. Vamos ver o que aconteceu. Tá em curto ainda. Aqui, ó, tá em curto. Esse outro lado, né? Esse outro lado é o terra, né? Deveria dar curto mesmo. E esse lado não. Será que é o eletrolítico? Ainda tem um suspeito do eletrolítico, né? Mas na verdade, eu já tirei ele do circuito, ele tá aqui. Arranquei ele do circuito e agora a gente não tem mais nada ligado nessa linha da alimentação do processador. Então, com isso a gente pode ter 100% de certeza que o problema é o processador. Não tem jeito, o processador morreu. Morreu o processador. Aqui, ó, 706, ó. Tirei ele daqui. Morreu. PT, deu PT na televisão. Infelizmente, não vamos ver essa televisão ligada. Aqui, bom, a gente já chegou na conclusão, né, da televisão. Mas assim, para quem tá aprendendo, assim, né, seria interessante dar uma olhada sempre nos datasheets dos componentes. Por exemplo, esse cara, o que será que esse cara aqui é, né? TDA1517. Quem não sabe, quem tá começando bem agora mesmo, não sabe nada, né? Já coloca no Google aqui esse código. Geralmente é o que fica em cima, né, do circuito integrado, TDA1517. Quem já tem um pouco mais de noção, né, de televisão, de como circuitos eletrônicos, já
Já percebe que ele é um amplificador de áudio. Também o que mais temos aqui? Nessa televisão, acho que não tem mais nada. A televisão tela plana é bem pobre de componente, porque fica tudo dentro do processador, né? Aqui, ó, temos o. Eu não lembro se é um MOSFET, eu não me recordo. Por exemplo, já é até uma coisa que posso ver, né? Pra ver se eu descubro, pra ver se eu lembro. Pelo esquema dá pra gente saber se é um MOSFET. É, da fonte, né? É só pra ir identificando os componentes, pra ir se acostumando, né? Fotocoplador, que é bem famoso, né? Inclusive em projetos de digitais, pra isolar, né? Como proteção pra isolar uma porta de um microcontrolador, uma porta de um computador. É bem interessante, é uma forma muito interessante de se isolar. Uma forma bem inteligente de fazer a proteção de portas, né? Cristalzinho. O que mais temos aqui? Horizontal. Pode dar uma olhada, né? Ver as tensões que ele trabalha. A gente pode até fazer isso aí em vídeo. Acho que vou até fazer em vídeo. Ó, o vertical. Esse aqui é o vertical. É interessante sempre dar uma olhada também se o código do circuito integrado bate com o esquema, que nem sempre é verdade. Acho que não vai dar pra gente ver aí, né? Tá meio escuro, meio longe. Um lugarzinho ruim de filmar. Olha lá, acho que dá pra ver, né? Eu daqui não tô conseguindo ver. Pela câmera eu não consigo ver. E vai se acostumando, né? Varicap, que faz sintonia. É bom também olhar as soldas, treinar as soldas. Tira um chip, coloca o chip de novo. Esse aqui com ferro de solda é um pouco mais difícil de tirar e ficar tirando e pondo SMD. Dá pra fazer, esses aqui dá pra fazer. São pequenininhos. Esse daqui já não dá pra fazer. Se você for até. Eu não arriscaria nem tirar ele com ferro, mas. Até dá pra fazer. Eu fiz isso uma vez numa placa de. Uma placa-mãe. É muito difícil. Pra você. Quer dizer, é difícil você não danificar as trilhas, né? Esse quadradinho é muito ruim, mas de repente de soldar esse aqui, refazer solda, tira a solda, faz outra. Faz uma solda bolota pra ver como é que fica. Esse aqui eu até cheguei a ressoldar, ó, dá muito defeito nas soldas aqui do. Ó, esse aqui ainda tá até meio ruim, ó, tá vendo? Mas ele não é ligado em nada, então eu nem refiz. Mas essas soldas aqui, eles dão muito problemas. Bem interessante treinar solda, tira componente, põe componente. Bem antigamente eu fazia essas coisas. Treinar, né? Vai pegando o jeito. Mas é isso aí, eu acho que a gente pode dar uma olhada aí no datasheet desse cara, do vertical. Dá uma olhadinha no horizontal aí como curiosidade, né? E não tem mais muito o que fazer nessa TV aí, né? Então vamos só dar uma olhada, principalmente nesse cara aqui. Esses caras aqui, de repente, dá pra até usar em projetos. Dá até pra cortar um pedaço da placa. Não precisa nem tirar ele. A gente corta um pedaço da placa e faz um amplificadorzinho. Dá pra fazer alguma coisa nesse sentido. Interessante, né? Dá pra dar uma brincadeirinha. Então vamos lá, vamos dar uma olhada no datasheet e já vou finalizar aqui o vídeo. Bom, antes de terminar aqui, turma, só pra gente não ficar com muita dó desse tubo aqui, ó. Ele foi bastante usado, eu não sei o estado dele, porque a gente não testou nem conseguiu abrir a TV, né? Mas, ó, ele tá bem escurecido. Parece que na filmagem até que não tá pegando tanto. Ah, não, acho que dá pra ver sim. Mas assim, ele tá bem escurecido. Tá bem escurecido aqui, ó. Ele foi bastante usado, né? E assim, levar em consideração a marca, eu não conheço essa marca, Thomson, né? Mas tá bem utilizado, viu? Bem escurecido aqui, dá pra ver bem, ó. Enfim, né? Só fazendo essa observação pra gente não diminuir um pouco o remorso aí, né? Tá bom? Então vamos finalizar aí Deixa eu o vídeo. procurar primeiro aqui a. Onde que tá o vertical aqui? Tá aqui, né? Esse aqui, é isso? É aqui no caso ele manda colocar um LA78040, né? Deve ser o equivalente. Isso é razoavelmente comum. Às vezes você tem um CI aqui, mas na prática você tem outro. Às vezes eles são equivalentes. Acho que esses aqui esses são equivalentes. Esse SA aqui, ó, 9325, tem
Tem uns outros STV também, que são equivalentes mais fortes. Tem uns que inverte alguns pinos. Tem que ficar esperto. Mas só pra gente ver rapidamente aqui, ó. Você vê aqui, ó. Tem uma alimentação de menos 12 e uma aqui também de menos 12 e uma de mais 12. Circuito vertical é muito comum ter uma alimentação negativa e uma positiva. Ó, temos o IOC aqui, ó. Esses resistorzinho, tem uns resistorzinho aqui, ó. Perdão. Às vezes você começa a ver umas linhas de retraço no vertical. Esses resistorzinho aqui, ó, de baixa resistência e potência um pouco mais elevada, eles dão muito problema. E às vezes você não consegue detectar medindo, às vezes tem que trocar. Claro, isso depois de você verificar as condições dos capacitores, tanto que é ligado entre as próprias pinagens do circuito, quanto de alimentação, né? Provavelmente isso aqui vem lá do fly. 12 volts já vem lá do flyback. Mas esses caras aqui dão muito problema. Eu não quero me alongar muito aqui, acho que tá ficando longo, né? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Esse é um circuitinho bem comum, ó. Ele dá a pinagem toda. Se você tiver que trocar entre um equivalente e outro, você pode estar tá vendo a pinagem ser adequado, né? Também os parâmetros, esse aqui no caso é os parâmetros máximos, né? O máximo 40 volts, você vê que lá tá usando 12. Tá com uma folga bem grande, né? Ó, os pinos, a tensão que vem do o pulso, né? Que vem do flyback, 75 volts. Isso aqui é mais útil pra gente comparar, né? Quando a gente vai fazer uma troca aí entre equivalentes, é sempre interessante dar uma comparada. A gente não vai conseguir coisa muito interessante. Olha, ele dá alguns circuitos. É, se você quiser utilizar de repente, né? Esse cara aí. Se você quiser projetar aí um circuito com ele, você tem todos os. Você já tem um circuito inicial aqui que o fabricante dá, né? Geralmente já é um circuito realmente bom. Mas tá aí, ó. Ele não vai ter muito que a gente ver aqui. É mais um caso se a gente for ver equivalentes, né? O que mais temos aqui? Ó, temos um switchzinho analógico. Um multiplexador, né? Onde será que ele tá aqui no circuito? Tá aqui, ó. É isso mesmo. Áudio 1, áudio 2. Controle 1, controle 2, que é pra selecionar qual chave que você vai selecionar, né? Ele é como se fosse um switch analógico, né? Analógico é mais fácil a Digital. gente analisar por aqui, ó. Começar a análise por aqui, ó. Nós temos uma entrada aqui pelo pino 3, tá vendo, ó? E aí ele, conforme você fizer o controle, ele vai selecionar. Ele vai ligar o pino 3 com o 4 aqui, né? Ou com o 5, ou com o pino 1, ou com o pino 2. Então você entra com o sinal aqui e ele distribui esse sinal para um dos pinos, ou vice-versa, né? Também você pode colocar um sinal no pino 5, um sinal no pino 4, um sinal no, ou no 2 ou no 1 e ele sai aqui pelo 3. Que o sinal ele pode ir para um lado ou para o outro, né? Pode sair do pino 3 ou entrar no pino 3. Aqui no caso, ó. Alt L, né? Seria o áudio esquerdo, né? Então ele vai ligado, mas aqui vamos ver aqui. Tá, ele vai. Esse aqui é um processadorzinho de áudio de estéreo. Então ele sai daqui, ó, o sinal ele vem desse CI aqui, ele entra por esse CI, ele decodifica o estéreo e sai para cá. E aí ele entra aqui, ó. Ele entra pra cá. E aí temos esse áudio 1 esquerdo. Ele deve vir lá do processador. Ele vem por aqui. E aqui o pino 3, ele vai, ó. EXTL. Cadê o nosso amplificador de áudio? Tá aqui, né? EXTL. Olha, o mudo ele faz com transistorzinho. Isso aqui é interessante a gente ver. EXTL. Cadê o datasheet do amplificador de áudio? Onde que entra o áudio dele? Ele entra no pino 1,
pelo pino 9. Pelo pino 1 e pelo pino 9, os da beirada, né? Então ele entra por aqui. É isso mesmo? Aqui. O que é isso aqui? Tem outro circuito integrado na jogada? Eu subestimei um pouco esse circuito aqui, eu achei que era mais fácil. Ele vem por aqui. É isso mesmo, ele passa por aqui. Que circuito é esse aqui? Eu não tô achando o código dele. Aqui, PT2257. PT2257. Vamos ver se a gente acha ele aqui. Ah, é controlador de volume aqui, ó. É um controlador de volume. Interessante, né? Ele faz o controle de volume, porque esse cara aqui ele não tem controle de volume, ele só é só amplificador. Então você tem que colocar um sinal adequado na entrada para ele. Se você colocar um sinal pequenininho, ele amplifica menos. Se você colocar um sinal grandão, ele amplifica mais. Então, olha o rolê que faz o sinal, né? Ele passa por um decodificador estéreo. Mas esse decodificador estéreo aqui deve ser do. Esse cara aqui não tem decodificador, esse processador aqui? TDA9850. SAP, ah, ele faz o SAP também, ó. TDA9850, vamos procurar ele. TDA9850. Um decodificador estéreo aqui, ó. Vou tirar esse. Aqui, ó. Estéreo SAP. Eu não achei o datasheet do. Desse cara aqui. Eu não achei. Será que ele não decodifica estéreo? Por isso que tem um decodificador estéreo? Saída horizontal, áudio 2, áudio 3. Aqui deve ser entradas. Cadê o áudio 1? Áudio 1. Áudio 2, áudio 3. Tá vendo? É interessante a gente sempre dar uma olhada, a gente vai sempre descobrindo coisas, né? Ó, vamos ver a entrada de áudio. Ela vem por aqui, áudio 1. Ela entra nesse barramento aqui, essa linha aqui é um barramento. Áudio 1, esquerdo e direito. Opa! Esquerdo e direito. Vamos ver para onde que ele sai. Tem que procurar aqui no barramento para onde vai esse sinal de áudio 1 e áudio 2. Eu esperava que ele entrasse no processadorzinho, né? Controle. É que também essa televisão aqui ela não usa uns. Ela não usa uns. Umas abreviações. Intuitivas, né? Áudio. Aqui ele vem do decodificador estéreo. Aqui ele vem de uma entrada RCA. Aqui ele vem de outra entrada RCA. E esse aqui eu acho que ele não vem de lugar nenhum. Ele vem pra cá. E ele vem pra cá. É, ele não vem pra lugar nenhum, não. Ele vem daqui. É, ele não tá ligado a lugar nenhum, não. Pelo que me parece aqui. Ele tá só ligado aqui no. Ele só tá ligado só pra não deixar ele solto, né? O pino solto. Bom, enfim. Então, aí o pino. Aí ele seleciona o áudio e ele vem aqui pra esse 3 aqui, que é o EXTL. Provavelmente ele vem pra cá, né? Que a Tá, gente ele tava vem pra vendo. cá, ó, que a saída é a mesma coisa, ele é espelhado. Esse aqui é a mesma coisa, ele faz a mesma coisa com o outro lado do áudio.
ele entra aqui. Então, ó, aqui, ó, ele vem pra cá, ó. Ah, tá, olha, daqui ele vem pra cá. Esse XTL, ele vai pra algum outro canto aí. De repente, pode ser que ele venha direto pra cá, ó, do processador, alguma coisa assim, e vem pra cá. Alimentando. Aí ele entra aqui e sai por aqui. Aí ele passa por um transistorzinho, um bufferzinho, provavelmente, né? E entra aqui no amplificador. É isso mesmo, ele entrou aqui no amplificador. Olha quanta coisa a gente já não tá aprendendo aqui, né? Hout, ó. O Hout que vem daqui, né? Que a gente viu aqui, ó. Hout. Esse processador, ele gera o. Ele vem com o barramento, ele gera o sinal do horizontal. Então, se ele não tiver. Aqui, ó. Se ele não tiver funcionando. O processador estiver funcionando, a televisão nem liga. Vamos só ver o que eu tenho mais aqui. Ah, a memória eu não consegui localizar o datasheet dessa memória. Eu já começa com BR aqui, né? Já começa. E. Mas aqui, ó, pelo que dá pra ver, a pinagem parece ser padrão, né? Então uma memória de 3V3. Ou de 5 volts, tem que dar uma olhada melhor aqui. Tem que dar uma olhada. Esse aqui provavelmente na televisão é ligado ou um ou outro, né? De repente dá até pra fazer uma adaptação aqui pra 5 volts. Ah, não, não vai dar porque o sinal do processador aqui ele vai vir com 3V3, então não vai funcionar, tem que ser com 3V3. Tem que usar o 3V3 e uma memória com 3V3. Aí o tamanho da memória, você vai ter que usar uma memória grande, né? Porque não se sabe qual que é o tamanho ideal dela. Vai ter que usar uma memória grande. Se precisar trocar, né? Bom, eu queria fazer ainda mais algumas observaçõezinhas. Espero que vocês vão gostar aí. Ó, esse controlador de volume, ó, ele é digital, ó, SDAV, SCLV. Ele vem lá do processador. Então ele controla o volume não por tensão, né, mas por algum código de digital, né? Também queria mostrar esse negócio aqui, ó, o mudo. Ele tem um mudo aqui, esse TDA, ele tem um mudo, mas ele é ligado direto no VCC aqui, que é para ele ficar sempre não mudo, vamos dizer assim, né, sempre funcionando. O processador, ele tem um sinal de mudo, ó, ele joga um sinalzinho de mudo. E vê que interessante, o mudo dessa televisão, ele é feito. Ah, não, tá certo, ó. Eu falei besteira aqui, ó. O sinal de mudo dele, ó, é que eu não tinha visto isso aqui antes. Eu já fui numa ideia e é outra, na verdade. Ó, ele tem um sinal, esse TDA, ele tem um mudo aqui, e realmente ele liga no VCC, esse mudo, mas ele tem esse transistorzinho aqui. Que ele vai fazer. Ele é um chave, né? Um transistor de chaveamento. Quando ele vem o sinal aqui do processador de mudo, ó, ele vem o sinal aqui, ele vai fechar o transistor. E essa tensão de 12 volts vai cair para zero. Porque a gente vai curto-circuitar aqui, né? Cair para zero ou cair bem próximo disso, né? Talvez não caia para zero porque temos um divisor aqui de tensão. 10K e 6K8. Talvez não vá para zero. Mas vai alguma coisa perto. Vamos dar uma olhada nesse TDA 1517. Vamos dar uma olhada no TDA 1517. Lá no mudo. Vamos ver aqui se ele fala alguma coisa sobre o mudo aqui. Aqui são características técnicas. Aqui é a pinagem. Ah, ele não fala quais são as tensões. Aqui, mudo, condição de mudo. Ah, não, é só a saída. Com a saída. Mudo. Ele não vai falar qual que é a tensão que ele espera no mudo. Aqui, ó. No mudo aqui ele é aberto e fechado, né? O que é um pouco estranho, porque você deixar, que nem eu acho que eu já até comentei, deixar um pino de um circuito integrado assim, solto, ligado em lugar nenhum, nunca é uma boa, né? A não ser que ele seja um gerador de tensão, mas aqui não é, ele é um pino de configuração. Então esse circuito integrado, ele vai ler qual é a tensão que tem aqui no pino 8 e vai tomar alguma decisão. No caso, se ele vai deixar o sinal de áudio sair ou não. Ou vai dar um mudo, né?
Mas aqui, pelo jeito, quando você liga nos 12 volts, ele entra no mudo, né? Do jeito que tá aqui, o que dá para entender. Teria que ler isso aqui tudo, né? Pra gente saber. Standby. Aqui são as condições, né? As características. Supply, manutenção de alimentação. Potência total. Aqui ele não fala nada do mudo. Infelizmente a gente ficava na saudade pelo jeito aqui, né? Aqui ele fala do ganho. Nossa, mas ele deveria falar sobre o mudo aqui, né? Quais são as tensões? Eu deveria falar. Vamos ver se eu acho alguma coisa. Aqui ele fala o que acontece quando você aciona o mudo. Ah, tá aqui, ó. É 8,5. Tensão de 8,5. Veja a figura 5. Aqui é o que acontece quando você aciona o mudo. Tá aqui, ó. Entre 18 e 8,5 ele fica ligado. Entre 6,4 e 3,3 ele fica em mudo. Ah, e entre 2 e 0 ele fica em standby. Tá vendo como é legal olhar o datasheet? Agora a gente tá entendendo o que tá acontecendo lá. Então, ó, quando você tá entre 8,5 e 18 volts, ele tá on. Que é o que tá acontecendo aqui, né? Esse transistor ele abre e ele vem 12 volts aqui. Certo? Então ele fica saindo o som no alto-falante. Opa! Se você está entre 6,4 e 3,3, ele fica em mudo. Por isso que tem esses resistores aqui, que é para dar essa tensão aí. Se você fizer esse cálculo aí, vai dar alguma coisa dentro dessa faixa aqui. Entre 6,4 e 3,3. Se a gente colocasse ele simplesmente em zero, se a gente não pusesse esse resistor aqui, ele ia entrar em standby. O 6 ia entrar em standby. Ia ficar meio que desligado, né? Então é isso. Ó, já descobrimos mais uma. A gente até poderia falar um pouco sobre varicap aqui, mas acho que é desnecessário, né? É bem simples, ó. É um varicap digital. O processador ele envia os dados pro varicap aqui, ó. Através do SCL e SDA. SCL é o clock, SDA é os dados, né? E aí o varicap só ele mesmo já vai interpretar o que que o processador está querendo e vai fornecer a tensão de frequência intermediária. Ou seja, ele pega a sintonia da antena, ele pega todos os canais que tem no, na sua região aí pela antena e seleciona um só de acordo com o que o processador está pedindo. E aí ele pega todos esses canais e ele transforma num sinal padronizado, de frequência padronizada, e envia aqui para a frequência intermediária. Vem aqui. E vai entrar lá no processador. Às vezes pode acontecer de ter um amplificador aqui no meio. É bem comum nas TVs dos anos 90, isso aí é de praxe. Ele tem um amplificadorzinho normal, comumzinho, classe A, antes de entrar no processador. Ó, aqui o F já vem até pra cá. Ó. Aí ele passa por um filtrozinho. Esse filtrozinho também é padrão. E depois ele entra pra aqui pra dentro, ó. FI in, FI2. Igual qualquer outro processador de televisão, né? De áudio e vídeo de televisão. E é isso aí, né, turma? Acho que eu vou deixar por aí isso aí. Se vocês quiserem mais alguma leitura aí de alguma coisa aí da televisão, a gente pode fazer aí, vocês deixarem aí no comentário, né? Espero aí que vocês tenham gostado aí dessa passeada aí no datasheet, nos datasheets da vida aí. Isso é interessante sempre fazer. Pega uma televisão, sempre dá uma olhada nisso aí que você vai acostumando.
As televisões, elas não variam muito, elas têm tecnologias, né? Dependendo da época, ela tem tecnologias, mas entre as me das mesmas tecnologias não tem umas variações muito grandes, né? Meio padrãozão. Vai começar a perceber que os chips, os circuitos integrados, eles, tipo, meio que um fabricante usa, o outro também usa. Aí você vai acabar meio que desmistificando essa coisa também de, ah, um fabricante muito melhor que o outro. Claro, usa componentes melhores, mais precisos, mais, com faixas, ele que usam faixas de frequências maiores, né? Isso aí influencia tubos, né? Melhor qualidade ou não. Amplificadores de áudio, mas assim, no geral, não muda tanto assim, né? Tem um fabricante que sempre tenta usar algum circuito de estabilização, que deixam as imagens melhores e sons, né? Mais sensíveis, menos sensíveis. Mas você vai acabar vendo que muitos deles usam circuitos bem padrões mesmo. E é isso aí, né? Então vamos agora finalizar esse vídeo aqui, que já falamos bastante, né? Vamos lá. Bom, turma, o que vocês acharam então aí dessa tentativa de conserto, né? Infelizmente estava o processador queimado. Não tem muito que a gente fazer, apesar que eu acho, não acharia estranho a gente conseguir achar esse processador aí numa outra televisão qualquer, porque essas televisões já estão meio padronizadas, né? Não sei se acharia, é uma hipótese, né? Eu não tenho como tirar esse chip daí, então eu não vou prosseguir com essa tarefa aí. Mas o que vocês acharam? Vocês pegariam esse problema? Você que está iniciando, você pegaria esse problema fácil? Acharia difícil? Não é um problema difícil de se pegar, né? E quem tem mais experiência tomaria o mesmo caminho? Porque existe mais de uma forma de você chegar no problema de um aparelho, né? Eu usei esse método, fui da fonte para frente, mas você poderia começar na fonte 3v3 e teria que voltar, né? Ou então já perceber que tem um curto na fonte, apesar que ela não estava zerada, a gente viu que não estava zerado, estava com uns 2 volts, né? Então, poderia falsear um pouco aí as medidas, mas tem vários caminhos, né? A gente também percebeu que seguir única e exclusivamente dicas de internet não funcionaria, cegamente, eu digo, né? Porque assim, essas dicas mais de internet é mais porque já tem uma experiência. Até eu estava vendo ali que tem um pessoal que coloca essas dicas, eles até colocam uma dica extra, tipo, ah, verifica a tensão da fonte, se tá zerado, se não tá. Mas assim, pra alguém que fosse fazer pela primeira vez um serviço desse, que fosse pegar uma dica e implementar, provavelmente não ia prestar atenção nesse detalhe. E poderia trocar um CI à toa, né? Um circuito integrado à toa. Então, achei é bem interessante esse caso, né? E também a gente poderia ter detectado o problema da fonte de 3v3 para B+, ou da B+ para V3 também, né? Que nem eu tava falando. E alguma coisa discutível também a troca do capacitor, né? Que apesar de. É que essas televisões dão tanto problema no capacitor, nesses capacitores 160 do B+, que eu já até saí trocando, né? A fonte de B+ estava funcionando, mas perdemos um pouquinho de tempo, mas também não foi nada desesperador, né? Um processador queimado não é uma coisa tão comum assim, apesar que recentemente tenho visto até que bastante casos desses, que é meio preocupante, né? Mas enfim, digam aí o que vocês acharam, se vocês gostaram desse tipo de vídeo. E deem uma olhada aí sempre nos vídeos, deem uma olhada na descrição, que eu sempre deixo alguma coisa interessante, ou até mesmo a solução do problema. E é um spoiler, né? Mas vamos lá, né? Agradeço aí Aqui quem assistiu o e vídeo até o até. próximo, tá bom, turma? Valeu, obrigadão.